caso do Lamentos do Morro, ele praticamente recria a música, né? Ele reinventa a maneira de tocar com esses baixos em alta velocidade, né? Com a afinação diferente, com a sexta em ré. Repetição de nota. É, e outras coisas. Ele, primeiro ele coloca a melodia no meio, como é original, depois ele já coloca a oitava acima, vai pro agudo e improvisa. Começou a ter esse interesse pelo Flamengo quando ele esteve na França. O Joel conta, o Nelson Nascimento conta uma história engraçada, que quando o Rafael foi tocar, eles foram tocar, né? Aquele violonista famoso, Lagoia, foi assistir. E depois Lagoia foi dar um concerto e o Rafael foi assistir. Quando Lagoia viu o Rafael na primeira fileira, diz que o Lagoia ficou nervoso e que o concerto começou a desandar em determinado momento. Nasci em Petrópolis, sou petropolitano. Minha casa era linda, era bom, era grande e tinha muito sempre, muito irmão, muito amor, muito. Fabiano tocava violão, a Isolina toca piano, a Amélia cantava, tocava. Eu só ficava olhando aquilo tudo, a Patética no piano, o Beethoven, o coral, aquilo tudo misturado. Muita, muita música. Aí foi quando a gente veio pro Rio, né?